what's going down. I'm going tonight. You better move, you better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. Encerramos as nossas gravações de hoje aqui na Praia de Ipanema, né? Não queria. Nosso diretor. Young, say hi. They're the best actress. Amazing. I'm really happy with great talented actress. It was so fun because this was my first time being directed in English. So it was a challenge and also fun. E o Young grava tudo no telefone. Então é muito interessante observar como a tecnologia, os telefones, né, enfim, essa coisa do mobile na nossa vida, como isso tem impactado também na forma de fazer cinema e dramaturgia. Foi uma experiência bem diferente, mas aprendi muito e quando sair eu compartilho o resultado com vocês. Beijo! No domingo eu gravei com a Pri e tem muita gente nova aqui que acompanha ela, a nossa Bubu maravilhosa, e recebi um monte de pergunta sobre quando a gente se conheceu. Gente, eu conheço a Pri há muitos anos atrás, desde que eu me conheço por gente. Nós somos da mesma cidade, de Maringá, e a gente se conhece desde a época que a gente ainda morava lá. Sei lá, acho que deve ter mais de 10 anos. Nós já trabalhamos juntas lá. A gente era bem neném. E a gente só conseguiu gravar juntas agora. Então, assim, depois de muitos anos, finalmente juntas. I know that you've been gone. You and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood run out. Don't wanna know one else. That's what I used to do. Acho que a gente pode falar um pouco menos, de repente, um pouco menos bravas, né? Uhum. Dia de vir para a Cidade das Artes receber prêmio. Hoje foi dia de vir aqui para gravar e olha que honra quem está gravando comigo novamente. Novamente menina. Fazendo mãe e filha, né? Uhum. Outra família. Outra família. Junta. Outras histórias, mas sempre juntinhas. Ah. Já já vocês vão ver. É, presente para mim. It's going down. I'm going tonight. You better move. You better dance. Let's make a night.